pouquinho aí de Itajaí. Aí pessoal, mirante novo aqui, ó. Dá pra ver a cidade todinha. Muito bonito. Aí pessoal, deita aí, ó. Incrível a cidade. Tem praia, modernidade, correio de quadro, segurança, muita qualidade de vida. Aqui tem desenvolvimento no ambiente que eu não vi. Quem acha que é impossível, Itajaí, em Santa Catarina. Bico do papagaio, gente. Itajaí.
Thank you.